Agora sim, espero que. Vai, menina, joga! Thank you.
Não, Nazar, agora, Fábio. Já foi, calma. Só na linha, meu! Não, Nazar! Bora, bora, bora. Bola, bola! Bora, Miguel! Bora, Miguel, já está! Bora, Diego! Bora, Diego! Tudo! Olha nas costas, nas costas. Aperta agora, olha. Forte. Vem, vem. Venga! Acelera! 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 Acelera!
já ganhou o cachorro. Costas. Bora, bora, bora. Bora. Vamos ganhar, segunda bola. Boa. Bora do João. Bora, vai, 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 vai. Bora, Francisco. Calma. Ganha! Bora, Santi! Linha, linha! Ajuda, João João! Ajuda! Thank you.
Não tem nenhuma. Oi, Martim! Para. Desculpa, vai lá, o segundo está bem. Bora, Diego. Bota lá, Diego. Salva de palmas ao seu Diego! Agora, Santiago.
Camilo é mais que o Felipe Gomes, e tínhamos uma pessoa de Gomes que nos estava a dizer também. Então era o V e o C, porque eles só mudavam um nome diferente. Para só na frente dele, logo, logo, logo. Bora, meus senhores, pelo menos um golo agora nesta primeira parte. Vamos embora, D. João. Pelo menos. Bem na boa, então.
Cristian. Vou falar, gente. Agora a gente vem pra trás. Bora. Isso. Olha aqui. Vai. Não, foi mal. Neymão, marca a mão. Foi mal. Bora! Assiste! Marca os jogadores! Marca! João, mais garra, Dom João. Vocês parecem que já perderam o jogo, já acabou o jogo. Vamos embora, garra, Dom João. Vamos embora, Dom João, isso mesmo. Vai. Luta! Jogadores aí sozinhos, meus senhores. Bola da entrada. Vai, bora, contra-ataque, isso é rápido. Está o jogador aí, passa a bola. Vem, Martinho. Tá bom, esforço. Então, vídeo
Eu pergunto lá fora aqui, eu por acaso ainda não vejo, mas eles tentam utilizar. Andei à luta daquela periódica que faz atrás de 2 da manhã, mas assim não deixa. Aqui vi! Ora! Olha aqui a bola dentro do campo! Tem uma paulinha.
São os jogadores do João. Olha. Kevin, fala com os jogadores. Vai, Kevin, faz a jogada que estás habituado a fazer. Não passa os jogadores, é só se passar a bola. Passa tu aos jogadores. Olha para a bola. Deixa continuar. Bora, continua. Não para. Não para o jogo. Vai, Francisco. Acelera agora. Vai. Agora. Olha. Bem jogado. É isso mesmo. Vamos a marcar mais um. Vocês estão a recuperar, vieram com garra. Não sei o que é que tomaram, mas vieram bem. Vamos embora, continuar assim. Vamos embora. Esperamos só mais um gol. Manda abrir, Kevin. Manda só mexer-se. Isso mesmo. Vai, Miguel! Boa, Kevin! Boa,
não deixa entrar nada. Deus, estão sozinhos, viu? Kevin, é tua. Manda avançar, Kevin, manda avançar. Manda avançar, olha aqui o lateral. Bora, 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 bora. Boa. Boa, mas tá bom, bora, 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 bora. Quer mais um gol do João. Bora, bora. Boa. Não se atrapalhe, meu. Não se atrapalhe. Vai lá. Vai, agora toca. Bora, Nazaré. Vai. Vai, Diego. Vai, Diego. Olha, insiste, insiste. Isso! Beleza! Acelera! Boa! É falta, é falta, isso é falta. É falta. Agora mais aqui. Bora! Cisco! Vai, Diego, vai! Boa! Bora, bora, bora! Vira, vira! Vira, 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 Deixa passar. Boa, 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 boa. Boa, boa. Vai, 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 vai. Insiste, insiste. Vai. Fala, Kevin. É só um. É tua, Kevin. É tua, é tua. Bora, bora, bora. Manda subir, manda subir, manda subir, manda subir, manda subir. Olha aqui, olha aqui, olha aqui pro lado. Olha pro lado, olha pra esquerda. Bora. Bora, é isso mesmo. Vai. Vai, vai. Bora, é nossa! Vai, Francisco! Ajuda! Vai, vai, vai! Vai, Diego! Bora, Diego! Costa, encosta! Bora, Francisco! Bora, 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 bora! Boa luta! Calma! Já saiu, já saiu, já saiu! Já saiu! Rápido, Pedro, rápido! Olha! Tira, tira! Olha pra bola, Lucas! Olha o Diego! Bora! Nossa! Vai, vai, Diego! Vai, Diego! Vai, Diego! Vai, Diego! Vai, Diego! Boa, Diego! Boa, Diego! É nossa, é nossa! É nossa! É nossa! Bora! Bora, bora, Diego! Bora, bora! Mexa-se! Mexa-se, só! Vai, bora, bora, bora! Vai, Diego, vai, Diego!
Para. Salve de palmas aos jogadores, vamos embora, salve de palmas aos jogadores. Isto é futebol, não é boxe. Vamos embora a jogar, fair play de vocês todos. Salva de palmas aos jogadores!
vais perder a bola, jogador. Tem que parar o jogo, Indana. Passem as bolas também, não caminham. Troquem as bolas. Não há faltas, meu senhor. Não vale a pena. Isso é mal. Isso vai acabar a agressividade dos outros jogadores. Mas tenho que falar. Não, o jogo ainda não acabou, vamos embora. Temos mais um gol. Temos mais um gol. Faltam 10 minutos, é uma eternidade. Ainda falta muito tempo. Dá, Francisco! Bora! Tá bom. Mais garra aí na defesa, Kevin. Tem que ser com mais garra, mais alto. Bora!
Judas. Passa! Sozinho. Completamente sozinho, meu senhor. Kevin, fala com os teus jogadores. Jogadores sozinhos. Fala, Kevin. Agora ganhou. Faltam 4 minutos, meu senhor. Deixa eu ver.
corredor. Martim, Martim, chama o Salvador e o Santiago para tirarem uma foto. Vamos lá, anda cá.